já tá com uma onça aqui, ó. Pega madeira aqui. Poxa, eu quero buscar dessa também. Tá no 3. Peraí. Aqui do GG, Caruaru, vamos lá. Vamos ver onde eles estão aqui, ó. Aqui, o Duarte já está visitando, então, a parte da loja. Bom dia, bom dia. Chegando agora Memorial J. Borges, né, onde o GG Caruaru vem fazer essa visita ao memorial, tá, aqui em Bezerros. Vamos lá, vamos sentar. Vamos lá comigo fazer a visita aqui à Ateliê J. Borges. Olha, observem, a gente vai passando e vai observando, tá, gente? Todo o trabalho do artesão. Bom.